É possível ser escritor sem um diploma universitário? Eu sou o Vilto Reis, editor do site Homo Literatus, e hoje eu vou responder uma pergunta que chegou aqui no canal, que é a seguinte: é preciso ter um diploma universitário para poder ser escritor? Bom, eu sou escritor ainda com poucas coisas publicadas, então para poder responder essa pergunta eu vou pedir a ajuda de um cara que é muito meu amigo, embora ele não saiba disso, que é o Neil Gaiman. O Neil Gaiman tem um discurso muito conhecido na internet chamado Faça Boa Arte. Esse discurso foi publicado também em livro, né? Saiu uma edição aqui bem fininha, bem rapidinha de ler. Faça Boa Arte, que inclusive essa aqui eu ganhei de presente, muito bom para dar de presente para os outros. E nesse discurso, o Gaiman fala um pouco da vida dele. Ele foi convidado a fazer esse discurso numa formatura de uma faculdade de artes, embora ele não tivesse um diploma universitário. E aí você pode estar perguntando, mas por que ele não tinha um diploma universitário? Bem, ele diz que a primeira coisa que ele queria fazer quando saiu da escola era sair da escola, era se afastar o máximo possível, e ele queria, a única coisa que ele queria fazer era escrever. E ele decidiu que uma boa forma de se tornar escritor era arrumar pessoas que pagassem para ele aprender a escrever. Como ele fez isso, ele conseguiu se tornar jornalista. Talvez hoje em dia ele não conseguiria se tornar jornalista sem ter uma formação, embora não seja obrigado, pelo menos no Brasil, a ter diploma universitário para ser jornalista. Mas o Gaiman, ele fala uma outra coisa também muito bacana nesse discurso, que é o seguinte: que ele enxergava os objetivos dele como se estivessem numa montanha lá longe. E tudo que ele fazia, ele pensava: se eu fizer isso, vai me aproximar dessa montanha? Se aproximasse, ele fazia, ele tomava aquela atitude. Por que que eu tô falando disso? A pessoa que perguntou se era necessário ter um diploma universitário, eu posso dizer pra ela que ela tem que pensar nesse objetivo da montanha. Se ter um diploma universitário vai fazer com que ela tenha um emprego garantido e que ao final do dia ela possa chegar em casa mesmo cansada, sabendo que tem um salário garantido no final do mês, então talvez ter um diploma universitário pode aproximar ela sim de ser escritor, porque ela vai poder estar bem para poder escrever. Mas cada pessoa pode ter uma história diferente, porque de uma determinada pessoa pode precisar estar mal para poder escrever. Então é algo muito, muito, muito relativo e de cada um. O Stephen King, por exemplo, já li numa entrevista dele, ele dizendo que ele recomenda que as pessoas façam faculdade para poder ter um diploma, para poder ter uma profissão, para poder escrever mais tranquilo. Então vale você pesar aí essas ideias diferentes que existem e ver qual que se adapta à sua vida e a partir disso decidir se você quer ou não ter um diploma universitário. Para encerrar este vídeo, eu preciso mencionar que eu sou formado em publicidade, mas já dizia o meu amigo Jefferson que o mal da literatura brasileira contemporânea é que tem muitos publicitários virando escritores. Então, por favor, escolha outra profissão se você for fazer faculdade. É isso aí, esse é o nosso vídeo de hoje.